A quarta turma do STJ admitiu a penhora de imóvel financiado com alienação fiduciária na execução de cotas condominiais. O caso analisado trata de um condomínio de apartamentos com unidades privativas e áreas comuns. O condomínio ajuizou a cobrança das cotas em atraso de uma das unidades, mas não teve sucesso em primeira e segunda instâncias. Ao indeferir o pedido de penhora do apartamento, a Justiça Estadual citou decisões do STJ no sentido de que, como o bem em questão não integra o patrimônio do devedor fiduciante, que apenas detém a posse direta, não pode ser objeto de constrição em execuções movidas por terceiros contra ele, ainda que a dívida tenha natureza próprio rem. No STJ, a quarta turma deu provimento ao recurso especial para permitir a penhora. Mas considerou necessário que o condomínio exequente promova a citação do banco, credor fiduciário, além do devedor fiduciante. Se quiser pagar a dívida para evitar o leilão, já que é a proprietária do imóvel, a instituição financeira poderá depois ajuizar a ação de regresso contra o condômino executado. De acordo com o ministro Raul Araújo, cujo voto prevaleceu no julgamento. O entendimento de que a penhora só poderia atingir os direitos relativos à posição do devedor fiduciante no contrato de alienação fiduciária sem alcançar o próprio imóvel é válido para qualquer outro credor condômino, mas não para o condomínio na execução de cotas condominiais. Neste caso, em razão da natureza própria da dívida, é necessária a citação do banco.